E ele tem que subir ali mais ao lado. Para dar algo. Isto disse que rompeu a pedra. Subiu mais forte. Ah, ainda bem. Não tem botões aí? Que tunha! Olha, espera aí que eu vou ficar. Espera aí, olha. Está um bocado mais bom. Está bem, bem. Vitor, vai ter que comprar. Deixa eu mais um lance. Deixa cinta aí. Ó, Alberto, tens uma cinta. Tens uma cinta. O que é que tem uma cinta? Ele. Eu já estava com cedo, mas não estava com louro, não estava. Diz ao Tiago para tirar a cinta. Não, então vou...